Fala galera, tranquilo, Felipe aí de novo para a gente fazer a questão 27. Estamos quase acabando a provinha de física do ITA de 2014. Questão interessante, aparentemente difícil. Ele fala de uma quântica pesada, complicada, mas é uma questão simples de se fazer, uma questão só qualitativa. Vamos ler junto e a gente vem aqui e discute. Chega aí. Essa vai ser rapidinha. Olha o que fala aí a nossa questão, pessoal. Questão 27. Pontos quânticos são nanoestruturas que permitem a manipulação do estado quântico de um único elétron, sendo um caminho promissor para a computação quântica. Em primeira aproximação, um ponto quântico confina elétrons com um potencial semelhante ao de um oscilador harmônico, isto é, com energia potencial do tipo V de x é igual a m ômega 2 x2 sobre 2, né? Kx2 sobre 2, né? Em que x é a posição da partícula em relação ao ponto de equilíbrio. M é a massa da partícula confinada, ômega igual à raiz de k sobre m e k é a constante de mola, embora não seja este um conceito apropriado no mundo quântico. De acordo com a mecânica quântica, a energia mecânica deste oscilador pode variar continuamente de zero até infinito. Por outro lado, na mecânica quântica, aliás, de acordo com a mecânica clássica, é isso, né? Na mecânica quântica, a energia desse oscilador varia de forma discreta, de acordo com a expressão n igual a n mais meio h cortado ômega, em que n pode assumir os valores 0, 1, 2, 3. Na descrição quântica do oscilador harmônico, o menor valor possível para a energia mecânica é h cortado ômega sobre 2, diferentemente do previsto na mecânica clássica. Explique por que não é possível haver energia igual a zero na descrição quântica do oscilador harmônico. Galera, então olha para você, ele conta uma história difícil, né? Ele está fazendo analogia com o oscilador harmônico. Você pode pensar no sistema massa-mola, num pêndulo. Sobre essa quantização, a gente tem uns vídeos super interessantes no nosso canal, pô. Tem uma série de física quântica que a gente fez lá, sensacional. Vou deixar o link aí. E a gente discute com muito detalhe o significado da quantização. O mundo quântico é isso, é o mundo da quantização. As coisas são todas quantizadas, a energia é quantizada. Então, diferentemente de um sistema massa-mola, que eu puxo e o cara pode assumir todos os valores de energia, num oscilador massa-mola quântico, na verdade, ele não pode assumir todos os valores, não. A energia, pum, dá saltos. Ele desaparece aqui, aparece aqui. Desaparece aqui, aparece aqui. A gente falou disso sobre quantização nos nossos vídeos lá, né? Um pêndulo quântico. Um pêndulo é o quê? Fica oscilando. Tum, tum. O pêndulo quântico, ele dá saltos. Ele tem só alguns valores permitidos de energia. Ele não pode passar continuamente por todos os valores. Ele desaparece daqui, pum, aparece aqui, aparece ali, não é isso? Beleza. Então, como é que você explica o fato de que eu não posso ter energia zero? Tanto é que se eu colocar n igual a zero aqui, quanto que vale minha energia? Foi o que ele falou. A menor energia possível é meio de h cortado ômega, né? Se o n zero fica meio de h cortado ômega. Ou seja, pessoal, por conta de que eu não posso ter? É qualitativo mesmo. Por que que eu não posso ter energia zero? Princípio da incerteza de Heisenberg. Princípio da incerteza de Heisenberg fala o que pra gente? Que tem incerteza. Não é isso? O produto das incertezas da posição e momento tem que ser maior ou igual a isso. Se a energia é zero, repouso. Mas se a energia é zero, também não tem velocidade, não tem momento, não tem quantidade de movimento. Então você tem uma certeza, 100% de certeza, né? De precisão na medida da posição e do momento. Então a energia não pode ser zero nunca, porque isso violaria o princípio da incerteza de Heisenberg. Ponto. Era isso que você tinha que escrever na questão. Falar que não posso ter energia zero, porque senão não tem velocidade, não tem momento, né? E aí eu estou violando o princípio da incerteza de Heisenberg, sacou? Olha que interessante, ele conta um textão, mas a questão no fundo é simples, é qualitativa. É o aluno ver e enxergar ali dentro a violação do princípio da incerteza caso eu possa ter uma energia nula. Sim ou não? Captou a ideia? Então é isso. Questão assim, tem um texto complicado, né? Tem um contexto que parece que é difícil, mas é uma questão qualitativa, simples, princípio da incerteza. Fechou? Comenta o que você achou aí e não deixe de dar um pulo para ver nossa série de vídeos da física quântica, não tá muito legal. Valeu, galera. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.